Olá, estudantes do oitavo ano, estamos aqui para mais uma aula de língua portuguesa. Essa é a aula de número 14. Nós vamos dar continuidade às nossas discussões, aos nossos estudos do artigo de opinião, foco e gestão do tempo. E nós vamos pensar um pouquinho mais nessas questões, discutindo elementos do texto. Eu sou a professora Itamara. Nós precisaremos separar o um material aí, caderno, folha para anotação, lápis, caneta, lápis para colorir, dicionário de língua portuguesa, que é importante para as nossas aulas. Anote lá o dia de hoje, aula número 14, língua portuguesa, e na sequência os conteúdos que vão ser discutidos. Pensando nesse processo, que vocês anotaram as informações, nós vamos rever um pouquinho do que nós discutimos. Na aula anterior, nós trabalhamos com o título do texto, discutindo alguns elementos de marcação desse título, como que o autor ia estabelecendo relação com o mapa conceitual, o mapa mental que ele trouxe nessa reflexão. Discutimos um pouquinho mais do trecho, reflita e revise o que você tem para fazer, e trabalhamos um pouquinho mais com as questões e discussões da tarefa que ficou como tarefa de casa. Então, nesta aula, nós vamos discutir essas questões, retomando o que vocês tinham como tarefa, para pensar nos elementos dessa reflexão para a aula de hoje. Então, nós tínhamos lá: revise o que você fez na tua rotina e anote cada tarefa desenvolvida durante o dia. Para que essa anotação? Para a reflexão do que vai ser discutido hoje, para vocês pensarem no que o Francisco está trazendo como sequência do texto e como que isso se relaciona com a nossa rotina, com a tua rotina, com a minha, com a de outras pessoas. Então, também tinha as discussões com a família para pensar o que consumia o tempo, o que precisava ser revisto e o quanto que você utilizava de tempo em cada atividade. E quais equipamentos eletrônicos são utilizados por você no teu dia e quanto tempo você gasta nessa utilização. Então, revisitamos o texto que nós estamos discutindo é esse aqui. Foco e gestão do tempo, como produzir mais e viver melhor. Nós trabalhamos com a introdução, com o mapa mental, com esse trecho do texto, né, que traz lá, reflita e revise o que você fez e o que tem para fazer. E o nosso foco de hoje é cuidado com as distrações eletrônicas. Então, em razão disso, nós retomamos as perguntas que discutimos anteriormente. Aqui o mapa ampliado para a gente rever e observar como ele é organizado por eixos e esses eixos que estão sendo discutidos textualmente. Então, nós vamos pensar um pouquinho mais nessas questões. E aí, observando a estrutura do texto, nós trabalhamos lá com a primeira parte, que era foco e gestão do tempo, como produzir mais e viver melhor, com o mapa mental, então, como manter o foco em uma era de distrações. Reflita e revise o que você fez e o que tem para fazer. Cuidado com as distrações eletrônicas. Cuidado com a saúde. E conclusão do texto, modo como o autor fecha essa etapa de discussão. E aí nós vamos pensar um pouquinho mais, relendo esse trecho, cuidado com as distrações eletrônicas, e pensando nesse subtítulo que ele traz. E quais são esses elementos que são compreendidos como distratores? O que que ele traz como elemento ali que faz as pessoas se distraírem, as pessoas perderem o foco e não darem a devida atenção àquilo que precisa ser feito, aquilo que precisa ser discutido no dia? Então, pensando lá, cuidado com as distrações eletrônicas.
Aqui podemos incluir não só as redes sociais, mas também a própria interação com o seu computador no ambiente de trabalho. Para poder cumprir suas tarefas, atenção especial em leitura de e-mails. Você está super focado em entregar um relatório e chega um e-mail do chefe. Como o Outlook dá um preview, você acaba abrindo e parando o que está fazendo para dar atenção à mensagem. E não precisa ser um e-mail do chefe. Qualquer coisa que te interesse vai te distrair. A melhor saída é desligar a janela do Outlook, que dá um preview, para poder se dedicar ao que tem de urgente. O ideal seria deixar alguns horários no dia para verificar os e-mails. O que não dá é para ser babado os e-mails e ficar lendo e respondendo a cada um na medida em que chega. Redes sociais da mesma forma que os e-mails. As redes sociais podem potencialmente atrapalhar o foco no que é importante. Desligue as notificações para poder focar nas atividades importantes. WhatsApp. Como software de mensagem mais usado no Brasil, na verdade é uma rede social, deixei um tópico só para ele. Assim como nas redes, precisamos nos desligar dele. O problema é que as pessoas parecem ter incorporado as mensagens no Zap de uma forma que ninguém mais faz ligações. Então, parece natural parar toda hora para ver as mensagens que chegaram. Uma dica importante é tentar separar as pessoas que realmente necessitam de atenção especial e mudar a notificação para elas. Coloque um som diferente. E assim você sabe se precisa ou não atender imediatamente. Sabe aqueles grupos que trocam 500 imagens e vídeos por dia? Deixe-os no silencioso. Vá lá quando tiver tempo e divirta-se. Seu smartphone. Obviamente, todos os tópicos anteriores também se relacionam ao celular, que cada um de nós carrega no bolso. Já faz tempo que os celulares deixaram de ser apenas aparelhos para falar uns com os outros. Viraram computadores portáteis, que pouco a pouco introduziram novos hábitos e comportamentos. Aplicativos diversos interagem 24 horas com cada um de nós, com acesso aos nossos hábitos, locais que frequentamos, nossos gostos e ideias. Obviamente, isso agrega valor às nossas vidas, mas também precisa ser limitado, ainda mais se precisamos nos dedicar a algo. Em alguns momentos, vale a pena ficar longe dele. Sim, existe vida sem o celular, sem as redes sociais. Difícil é fazer as novas gerações entenderem isso. Então, pense lá e tente localizar o que o texto está trazendo como elemento que causa distração. Quais são esses elementos que vão fazendo as pessoas se distraírem e perderem o foco naquilo que estão fazendo? Observaram lá quais são os distratores? Olha lá, ó. Leitura de e-mails, redes sociais, WhatsApp, smartphone. E aí nas redes sociais eu incluiria ali os vídeos, outros elementos dessas redes que são inseridos no nosso cotidiano e que acabam fazendo ou criando um processo de distração. Para dar sequência no texto e nas discussões, nós vamos pensar ali. Observe a estrutura do texto e discuta. Esse tópico é organizado em um único parágrafo. De que modo o autor estrutura as informações?
trazendo um parágrafo que é extenso, que é longo, mas como que ele estrutura essas informações? Pense lá, tente entender esse processo, nós já retomamos. Conseguiram pensar no modo como ele faz essa estruturação? Então, observe lá. O autor vai enumerando os elementos que causam distração. E nessa enumeração, ele vai explicando cada um deles. Por essa razão, ele consegue fazer um parágrafo tão extenso e único. Então, ele vai enumerando. Olha lá. Ó. Leitura de e-mails, redes sociais, WhatsApp, smartphone. Então, ele vai trazendo essa reflexão e enumerando, trazendo, citando esses elementos como informações que vão sendo colocadas e discutidas. E aí, na sequência, nós vamos pensar ainda. No início do parágrafo, o autor utiliza novamente os dois pontos. Qual é a finalidade nessa situação? Para que ele está trazendo essa marcação ali dos dois pontos? Ó? Para poder cumprir suas tarefas, atenção especial em. Então, por que ele está trazendo essa relação e fazendo esse processo de utilização dos dois pontos? Pense lá, anote as suas conclusões, as suas reflexões. Nós já corrigimos. Refletindo lá sobre a utilização da pontuação, observe. Ele vai enumerar os múltiplos elementos que causam distração. Então, ele traz lá a leitura de e-mails, WhatsApp, smartphone. E na sequência, ele vai definir cada um deles. Ele vai explicar o que são e como funcionam e como eles causam distração. Na sequência, nós vamos pensar lá, ó. Para cada item enumerado, o autor apresenta uma justificativa para considerá-lo elemento distrator. Identifique o que faz de cada um deles fator de desatenção. Por que que a leitura dos e-mails tira a atenção, faz as pessoas perder o foco? Por quais razões as redes sociais também atuam como elemento de distração, o WhatsApp e o smartphone? Pense lá, releia o texto, tente discutir essas questões e nós já continuamos. Thank you.
pensando aí, veja lá se vocês conseguiram identificar esses fatores e por quais razões, né, eles trazem a distração. Observe lá que ele faz a enumeração e ele coloca a justificativa daquilo que ele está trazendo. Olha lá, a leitura dos e-mails. Você está super focado para entregar um relatório ou para fazer uma atividade da escola e chega um e-mail e imediatamente você vai fazer a leitura. Então ele coloca, com o Outlook Down Preview, você acaba abrindo e parando o que está fazendo para dar atenção à mensagem. Então fazer isso o tempo todo, fazer isso em cada momento, acaba gerando um processo de distração e você não termina a tarefa, a atividade que tem para fazer. Com as redes sociais, ó, da mesma forma que os e-mails, elas podem potencialmente atrapalhar o foco no que é importante. E com o WhatsApp, como o software também tem a questão das mensagens, de notificações o tempo todo, ele coloca lá, o problema aqui é que as pessoas parecem ter incorporado as mensagens, como se você tivesse que estar disponível para responder mensagem 24 horas por dia, então ninguém mais faz ligações, é tudo enviando mensagens. E parece natural, né, parar toda hora para ver as mensagens, para responder mensagem, para interagir com esses equipamentos. Seu smartphone, obviamente todos os tópicos são relacionados, né, ao celular e que eles trazem uma carga de informação muito maior, então viraram computadores portáteis e foram introduzindo novos hábitos, novos comportamentos, temos acesso a tudo o tempo todo e isso gera uma série de distrações, tira o nosso foco, gasta o nosso tempo em inúmeras questões. Aí, pensando um pouquinho na sequência, nós vamos discutir a seguinte questão lá. Para cada item que o autor enumerou, nós vimos que ele apresentou uma justificativa para considerá-lo elemento distrator. Mas nessa etapa, o autor propõe que as pessoas lidem com as redes sociais e os computadores de uma outra forma. De que forma ele está pensando que é ou que seria a forma ideal de lidar com esses equipamentos? Então pense lá, identifique nessa etapa como o autor propõe que as pessoas lidem, como que as pessoas devem proceder, se organizar para acompanhar esses equipamentos. Pense lá um pouquinho, tente achar no texto essas informações, nós já retomamos. Pensando lá, observe como ele traz essa relação, ó, de propor que as pessoas lidem. Quando ele se refere aos e-mails, ele coloca lá, ó, a melhor saída é desligar a janela do Outlook que faz o preview. E por que fazer esse processo de desligar? Para que não tenha notificações, não tenha mensagens na tua tela o tempo todo. Que isso acaba fazendo com que você perca o foco daquilo que está produzindo. Então, e aí ele coloca a justificativa lá, ó, que não dá é para ser babados e-mails, para olhar isso o tempo todo. Fica lendo e respondendo cada um que chega no tempo que eles vão chegando. Com as redes sociais, ó, desliga as notificações para poder focar nas atividades importantes. No WhatsApp, a dica importante, separar as pessoas que realmente necessitam atenção especial.
e mudar a notificação para elas. Colocar um som diferente, que assim você consegue saber se precisa ou não atender imediatamente as informações. E com os grupos, que fazem muitas trocas de mensagens, de informações. Deixe-os no silencioso. Vá lá quando tiver tempo e divirta-se. Então, para que você consiga gerir o seu tempo e organizar aquilo que realmente precisa ser visto, aquilo que realmente precisa de atenção. E com o smartphone, em alguns momentos, vale a pena ficar longe dele. Sim, existe vida sem o celular. Então, para a gente pensar um pouquinho que dá para fazer outras coisas sem precisar estar o tempo todo conectado. E é o difícil fazer as novas gerações entenderem isso. Será que pensando, né, refletindo sobre isso, dá para a gente entender o quanto nós conseguimos nos organizar sem esses equipamentos e de que modo nós podemos organizar uma rotina deixando tempo para os equipamentos, mas deixando tempo para outras atividades também? Então pensa um pouquinho, faz essa anotação, marque lá, confira as respostas, nós já retomamos. Conseguiram anotar? Vamos pensar um pouquinho mais. Nesse trecho do texto, Fernandes explica de que modo os dispositivos consomem o nosso tempo. De que modo ele faz essa explicação? Como a gente já viu, ele traz a justificativa, ele traz o argumento, então nós vamos pensar na explicação que ele traz. Ó. Com o Outlook Down Preview, você acaba abrindo e parando para ver essas informações. Então, retome o texto e pense lá de que modo que ele vai fazendo essas explicações. Um minutinho para pensar, de discutir, tentar localizar no texto, nós já continuamos. Pensando lá, refletindo sobre isso, observe lá, como Outlook dá um preview, você acaba abrindo e parando o que está fazendo para dar atenção. Qualquer coisa que te interesse vai te distrair. Até parece natural parar toda hora para ver mensagens que chegaram, né? Acaba passando por um processo de naturalização. Então, todas as pessoas acabam fazendo isso e acham que isso é normal, que isso é rotina, que faz parte do processo. E os celulares deixaram de ser aparelhos para falar uns com os outros, né? Viraram computadores portáteis. Então ele vai trazendo esses elementos e explicando para nós por que é importante discutir, refletir sobre o que fazemos, como fazemos a utilização desses equipamentos. E, por fim, lá, os aplicativos interagem 24 horas com cada um de nós. Então, se nós não monitorarmos o nosso comportamento, esse processo vai acontecer. Nós vamos ficar 24 horas conectados, observando o que acontece, o que se passa nos equipamentos eletrônicos. Então, pensando um pouquinho mais, observando a linguagem. Nesse trecho do texto, o autor faz uso de recursos linguísticos para distinguir palavras em outra língua. Entretanto, elas estão no texto.
Identifique-as. Por quais razões elas não são destacadas ou marcadas? Por que que ele traz aqui no texto palavras utilizadas em outra língua sem marcar? A gente viu em outros momentos que essa marcação ela é necessária. Por que que aqui não há marcação? Nós não identificamos no texto uma marcação direta dessas palavras. Reflita um pouquinho sobre isso, tente localizar quais são as palavras que estão no texto e estão em outra língua. E-mail, Outlook, Preview, novamente, né? Outlook, Preview, WhatsApp, Software, Smartphone, Vídeos. Então, são palavras que são trazidas da língua inglesa para a língua portuguesa. Por que se dá esse processo? Vamos observando lá. Quais as razões, né? Que fazem elas não ser destacadas, elas não serem marcadas no texto. E nós vamos pensar um pouquinho que são palavras que apresentam uso comum na língua ou que não apresentam tradução para o português. Essas palavras elas vão ser chamadas de estrangeirismos. E o que acontece? No campo tecnológico, o uso de palavras de origem inglesa é comum, pois há um grande número de expressões associadas às tecnologias de informação e comunicação que vieram para o Brasil, que foram incorporadas à língua portuguesa sem tradução. Então importamos a tecnologia e com ele, né, com esse processo, o vocabulário. Então vem a língua, vem a palavra na língua inglesa sem ser traduzida, sem pensarmos nessa tradução. E quando esse uso passa a ser incorporado na língua, ele é um estrangeirismo, ele deixa de exigir, em algumas situações, a marcação da palavra ou destaque da palavra como palavra estrangeira, porque não tem tradução ou por outras razões ali para esse uso. Quando nós estamos falando de um profissional que é da área, ele vai incorporar isso como um processo natural. Anote a questão aí, anote a resposta também, para refletir, para pensar um pouquinho mais em outras situações. Nós vamos pensar lá. Quando se refere ao aplicativo WhatsApp, o autor utiliza uma forma abreviada. Localize no texto e explique por quais razões o termo é colocado entre aspas. Pense lá rapidinho nessa questão, isso é bem tranquilo, bem fácil e nós já retomamos. Thank you.
pensando lá, vamos refletir um pouquinho mais e observar, ó, zap. E o que que ele traz? Por que que essa palavra está marcada ali, está entre aspas? Ele vai pensar, ele vai trazer para nós que trata-se de uma abreviatura, mas é uma abreviatura de forma coloquial. Ela não é registrada como abreviatura oficial. Então, por isso, por essa razão, ele coloca, ele utiliza o termo zap, mas coloca o termo entre aspas, marcando essa palavra que ele está trazendo, uma palavra coloquial, ele está trazendo uma palavra que é utilizada sem ser uma palavra, digamos, que esteja numa certa norma da língua. Pensando um pouquinho mais, observe lá. Nós já observamos em outros trechos o modo como o autor conversa textualmente com o leitor. Identifique as marcas dessa interação. Como que ele marca essa conversa que ele vai fazendo com o leitor? Observe lá, tente identificar. Nós já continuamos. Observe como que ele faz essa interação com o leitor. Ó, novamente, ele coloca lá e vai trazendo essa conversa direta. Ó, aqui podemos incluir, você está super focado, você acaba abrindo as informações e fazendo a leitura. Qualquer coisa que te interesse vai te distrair. Né? Desligue as notificações, precisamos nos desligar dele. Coloque um som diferente, vá lá quando tiver tempo e divirta-se. Então, vem fazendo essas relações. E aí, nós vamos pensar um pouquinho mais, observando um outro elemento. Ó. Nesse trecho do texto, o autor faz uso dos verbos no imperativo. Qual é a finalidade dessas expressões? Então, para que que ele faz, para que que ele traz essas expressões no imperativo? Retome lá o texto. Pense um pouquinho nessas questões, como é que nós identificamos esse uso do verbo no imperativo? Qual é a intenção? Para que está sendo feito esse uso? Qual que é a finalidade de colocar informações ou de trazer informações dessa maneira, dessa forma? Pensando nessas questões, observe lá, como que vem essa expressão? Ele vai trazendo lá, desligue as notificações, coloque um som diferente, deixe-os no silencioso, vá lá quando tiver tempo. Então, tem esse processo, tem essa etapa. E aí nós retomamos com as expressões pensando um pouquinho mais. Ó. Cuidado com as distrações eletrônicas. Começa no título esse uso do verbo no imperativo. Desligue as notificações para poder focar nas atividades importantes. Coloque um som diferente. Deixe-os no silencioso. Vá lá quando tiver tempo e divirta-se. E para que faz esse uso? Né? Então, o uso do verbo no imperativo expressa um conselho, uma ordem ou um convite. É usado no texto como uma dica de procedimento que deve ser adotado pelo leitor. Então, ele faz essa relação. Ele traz isso, né?
que para fazer essa reflexão e para fazer esse processo de interação, dando dicas ou conselhos ao leitor. E essa ordem expressa-se também, por exemplo, quando você está pensando nas suas atividades e diz lá, faça, anote, marque. Então, são processo de colocar uma ordem, um conselho, algo que precisa realmente ser feito. Então, anote as informações e nós já continuamos. Sequência, observe lá. Ao finalizar o parágrafo, Fernandes afirma que difícil é fazer as novas gerações entenderem isso. O que ele quer que as novas gerações entendam? O que ele está trazendo no texto e que ele coloca que precisa ser compreendido, precisa ser entendido pelas novas gerações e por nós? Pense lá, reflita um pouquinho. Observando lá, o que ele traz? Ó? Sim, existe vida sem o celular, sem as redes sociais. Então, quando ele faz essa reflexão, né, de que as novas gerações precisam compreender esse processo, ele está falando de que há outras possibilidades de interação, de ação, de aprendizagem, que vão além do uso dos equipamentos eletrônicos, que fogem desse processo eletrônico. E que quando nós somos forçados a utilizar isso, nós podemos buscar alternativas para desligar em alguns momentos desses equipamentos. Então, pensando um pouquinho mais, por quais motivos é preciso prestar atenção especial nos dispositivos eletrônicos e no modo como utilizamos esses dispositivos? Pensa lá, tenta identificar essas questões. Nós já voltamos. Pensando nesse processo, né, nós já descobrimos algumas vezes no texto que ele traz essas justificativas. Então, observe lá, ó, para poder cumprir suas tarefas. Então, um processo de reflexão sobre aquilo que precisa ser feito. Para que você consiga fazer o que realmente precisa ser feito, precisa manter o foco, precisa ter atenção. E deixar um pouquinho de lado os elementos que acabam distraindo, que acabam tirando esse foco. E aí nós vamos pensar um pouquinho mais na sequência, discutindo ou tentando relacionar aquilo que o Francisco Fernandes apontou no texto como problemas e aquilo que ele traz como soluções, como foram dadas essas soluções pelo autor. Então diz lá, agora relacione problemas apresentados no texto e as soluções dadas pelo autor. Então, reflita um pouquinho sobre essas informações e nós já
retomamos finalizando essa questão. Observando essas questões, vamos pensar lá. Você está super focado para entregar um relatório e chega um e-mail do chefe e você acaba abrindo e parando o que está fazendo para dar atenção à mensagem. Qual seria a solução dada pelo autor? Observe lá. Melhor saída é desligar a janela do Outlook. É deixar os e-mails para serem vistos num horário específico. As redes sociais podem potencialmente atrapalhar o foco no que é importante. Então, qual seria a solução para elas? Desligue as notificações para poder focar nas atividades que tem a fazer, naquilo que é necessário ser feito. O problema aqui é que as pessoas parecem ter incorporado mensagens no Zap de uma forma que ninguém faz ligações. Então, o que fazer com a quantidade de mensagens do Zap? Tentar separar as pessoas por grupos, organizar quem merece prioridade, quem não merece ou quem pode ser visto mais tarde. Os grupos que trocam 500 imagens e vídeos, o que fazer com eles? Deixar no silencioso, observar, olhar, ler quando for necessário. E aí, os celulares deixaram de ser apenas aparelhos para falar uns com os outros, trouxeram um outro comportamento à nossa vivência. Então, em alguns momentos, vale a pena ficar longe deles, buscar outras formas de comunicação. E os aplicativos que interagem 24 horas, coloque um som diferente. Assim você consegue distinguir aquilo que precisa ser considerado e aquilo que não. E aí, na sequência, nós vamos pensar um pouquinho mais nas questões que nós vamos discutir em casa. Estamos quase acabando nossa aula, então vamos pensar um pouquinho nessas questões. Observe teus modos e hábitos de estudo, quais equipamentos utiliza durante a realização das tarefas. Discuta com a família, há necessidade de rever alguns hábitos com relação ao uso da tecnologia? Com essa tecnologia, como se dá esse processo? Há o uso de redes sociais ou de vídeos no teu dia a dia? Você utiliza equipamentos eletrônicos no cotidiano? Quanto tempo do teu dia é gasto nessa atividade? Quais dicas apresentadas nos estudos do texto podem ser utilizadas por você para reorganizar o tempo das tarefas? Então, anote as questões e nós vamos pensando sobre elas. Feitas as anotações, nós finalizamos nossa aula por aqui, desejamos um bom estudo e retomamos as questões para reflexão na próxima aula, na aula de número 15. Até mais, tchau, tchau!